Fala, pessoal! Beleza? Oi, gente, tudo bem com vocês, mamatinhas lindas? Começando aqui hoje mais um gameplay de Rayman Legends. E hoje nós vamos respirar fogo, amor. Isso aí, que história é essa aqui? Vamos ver. Vamos ver. E bora lá, né? Pessoal, não esquecendo, se vocês gostarem do vídeo, não esqueçam de deixar aquele like bonito e fofinho de vocês, que nos ajuda muito. Que só mamatinhas sabem dar, meu Deus do céu. A gente já começou frenético o negócio, hein? Que da hora os bichinhos que é de paraquedas ali atrás. É pra dizer que é coisa de corrida isso aqui, porque eu não eu sei. Achei que era, mas eu acho que não é. Será que não é? Tá meio estranho. A gente pegou o soco. Como é que usa ele mesmo? Quadrado. X, no caso, porque é controle do Xbox. A gente vai trocando toda hora da nisso, né? Calma, calma, calma. Tipo, dava pra subir nele. Momô, como você é esperta, Momô. Eu sei. Eu gosto desse soco, cara. Tipo, ele é muito útil. Por que que parou aqui? Ah, o gordo. Não gosto de gordo. What the fuck? Ai, meu Deus. Nossa, meu foguinho virou de fogo agora, meu soquinho. Seu foguinho virou de fogo? Que bom, né? Meu soquinho. Estranho se fosse diferente. Pula. Não, eu fui pro lado errado. Fui pro lado errado, estúpida. Ai. Como que mata esse dragão gordo? Ai, cena da mãe. Ai, meu Deus, vou morrer. Fica morrendo agora. Volta aqui, Bárbara. Vou virar modo bolinha só agora. Ai, ai, foi atingido também. Bárbara, me safa, eu. Opa, acertei o dragão. Acertei o dragão. Mas ele salva a Bárbara. Acertei o dragão. Espera que ele tá vindo de novo. Ele vai jogar aqueles soquinhos pra cima de novo. Vai que ele tá pensando. Tá meio atordoado. Ele tá meio atordoado. Tomou um soco na cara. Ah! Pula! Corre, Bárbara! Você está segurando todo mundo! Desculpa, vai! Não pense em mim. Não deu tempo de salvar o. Não deu tempo de salvar a princesinha. Ai, meu Deus! Eu tô muito ruim. Deus do céu, para! Ai, morri, mas já sei como tem que acertar ele agora. Ai, morri também! Droguinha! Será que você consegue sobreviver com mais de 5 secotas? Oh, não! É muito fogo. Ai, ai, tomei. Falei de você, mas tomei um monte agora. Tá, eu tenho que pular aqui, segurar aqui. Nossa. E morrer, porque ele não fez o pulo que eu queria. Ai, droga. Eu tento escapar pra tentar ser vivo. Muita calma nessa hora, muita calma nessa hora. Vamos lá. Calma. Aqui, aqui. Aqui, calma. Volta. E opa, vem aqui. Aí. Sobrevivemos um pouquinho. Vai lá, Momo. Aê! Aí, consegui. Perdi o coração, mas consegui. Não. Caiu? Não, voltou. Não é tão fácil assim. Né? Não que esteja fácil. Não que esteja fácil. Ai, meu pai. Coisou aqui de novo. Nossa, eu fiquei ali parado, olhando pro tipo, céu. Nossa, caí de novo. Que vem aqui. Tô aqui. Ai, meu Deus, uns carinhas aqui, a gente tinha visto eles. Eu vi, eu matei um. Por que ele não tá pulando? Nossa! Tinha que subir ali, ó. Ai. Vem, babuca. Agora... Peraí, tá caindo, parece? Não. Peraí. Agora acho que tem que descer. É, só é. Nossa, deu tempo. I can. Ai, pau. Tá ali no meio do caminho. Ai, desculpa, gente, tá doido. Mas é uma madeira mesmo. Ai! Ai, droga, eu fui tentar acertar lá de cima, não consegui. Cara, tem que acertar ele agora. Vem! Tem que subir, não adianta. Tem que ser por cima, não é? É, mas é difícil. Não sou easy. Ai! Cachorro, três pinos. Agora tinha que estar embaixo. Enquanto ele engasga, dá pra atacar. Mas pro... Ai, meu Deus! Agora tem que estar em cima. Ai. Vem, Bárbara, vem! Não o cai. Problema é que... Vem aqui! É que é difícil controlar ele, modo bullying. Modo punzinho. Ai, meu Deus. Pera. Nossa, fritou. Nossa, desgracento. Ai, meu pai. Não vai atingir. Agora ele vai vir por cima ou por baixo? Por cima. Ai. Nó, fritou eu. Me salve. Vem aqui. Tô aqui. Ai, eu tentei abaixar, aqui. Não deu certo. Vai, Rayman! É horrível de subir. Calma, é aqui, ó. É agora. Ah, foi. Foi, não foi? Não foi ainda. Como? A gente acertou. É agora, é a hora que ele vai tossir, ó.
Atira, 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 vai, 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 vai. Boa, boa, porque eu caí. Babuca! Babuca. Onde tirou isso? Não sei. Agora ele vai trombar ali? Vai. Vai morrer? Vai, desgraçado, espero, morre. Né? Não, não sei destruir o reino inteiro antes, né? É, né? Então. Podia estar tá tendo. Como que o dragão desse voa? Ele tá precisando, né, de um regime. Nossa, o cara ainda tava os caras brigando. É que eu matou os inimigos. Os inimigos ainda louco. Mas de novo, nossa, você! É o nosso regelado do jogo aqui. Ai, roscou! É bocó que nem o regelado. Segure X para carregar o soco e solte. Dá licença, Bárbara. Pum! Opa, Nárnia. Pra Nárnia. As constelações da roupa no varal. Ele caiu na bunda do porco. Ok. É isso aí. Certinho. Bunda do porco. No bumbum do porquinho. Que dó do porco, né? Ah! Os demônios vão cap... É isso mesmo que acontece gente malvada, galera. Viu? A bunda é espetada no inferno. A bunda é espetada no inferno. Então, gente, sejam bonzinhos na sua vida. E o inferno fica onde? No cu do porco. Vamos! Quê? Que coisa? Mas não é? Falei alguma mentira aqui, galera? Não falei. Pegamos ainda a senha. Pegamos senha, só não salvamos o tiozinho lá que tem que salvar, mas... Ah, você tá bem, né? Matamos o dragão do mal, isso que importa. Vamos ver quantos tiozinhos a gente pegou. Tinha 3 pra pegar, a gente não pegou nenhum dos 3. Não, pegamos um. É, pegou um por causa do fato da gente ter ido bem. Não, a gente não, a gente pegou um pelo fato de tinha um no começo. Ah... Faz sentido. Castelo Roqueiro, Castle Rock. Essa é aquela fase da demo, da demonstração? Acho que é. Que é muito boa. Que a música é a melhor das músicas do fucking shit. É. Vamos, vamos. Tem que correr me ajuda. Não. É. A musiquinha lá, essa, não. Essa eu não vou nem comentar, galera. Não. Essa vocês têm que escutar. Ah, não. Essa música é demais, gente. Pelo amor de Deus. Quem é do rock aí sabe que música é essa. Tã, tã, pau. Melhor música, melhor fase do Rainbow. Melhor Legend. Fase, velho. Salva, princesinha. Salva. Nossa, meu, muito bom. Vai. Vai também. Você não devia ter falado isso, né? Não, você não devia ter falado isso mesmo. Era. Nossa, ai, meu porra. Ai, perdemos um pouco. Eu tô embaixo, lá caí. Salvou. Fica na frente que eu bato. Não, não, de boa, de boa, boa. Você tá aqui de novo? Tô. Nem tô vendo. Tô. Nem tô me vendo, só tô, tipo, correndo e pulando aqui. Pão! Nossa! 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 Mano, que foda! Melhor fase ever. Melhor fase ever, velho. Salvamos todo mundo. E caímos em cima do corpo do dragão e, tipo, posamos de fodão. Roqueiro, funkin. Muito foda. Da hora. Nós somos rockstars agora. Somos rockstars. A dancinha da Bárbara é muito boa, velho. Demais, demais, demais. A do Rayman também, balos de sábado à noite, também é ótima, né? E com isso, a gente conquista o primeiro mundo de Rayman, galera. Yeah. Vamos só fazer a nossa raspadinha aqui. Isso aí. É. Incrível, você salvou esse mundo dos pesadelos. Você realmente merece 5 bilhetes da sorte. Caraca. What? Pera aí, você ganhou o que ali? Sim, a gente tinha 2 raspadinhas, ganhou mais 5. Temos 7 raspadinhas pra fazer. What? Monstro.
Criatura, né, criatura, moço? Criatura. Ganhei uma criatura. O que mais? Ganhei. Vamos ver, vamos fazer todas. Vamos fazer todas as espadinhas e depois a gente vai vendo. Lum. Lum. Não. É Lum. É Lum, ó. Tem três ali, já deu pra ver. Quantos Lums? 500 Lums. Já foi melhor essa mega cena. E... O que é o azul? Tensi! Que legal, pra compensar os que a gente perdeu. Sim. Esse é o nome deles, Tensi. Sim, Tensis encrencados, não à toa. Ah, como se o idiota Back to Origins, então ganhou uma pintura, é isso? Você acaba de ganhar uma pintura do Back to Origins. Mas a gente tem que ver tudo. Sim. Tem muita coisa pra ver, vai. Abre, mais luns. 500, provavelmente. Não, às vezes ele dá 1000. Não, 500. Daí a musiquinha, né? Nossa, muitos Lums. Acho que agora deu 1000. 1000 Lums. Aí. Mas se não pegar tudo de Lums, vai ser muito Lum. Será que tem? Não sei. Só que na mega cena de fim de ano, né? A criatura? Não, acho que não tem esse. Momento suspense. Vamos lá visitar as criaturas agora na sala de criaturas. Aí deu nas costas. Nossa, aí quanta coisa. Olha, tem 2 moedas agora. Da hora, e esse faz o quê? Mais moeda. Nossa, aí sim vem vantagem. Caraca, velho. Aí sim, hein. Valeu, gente, valeu. Criaturas muito legais. Muito legais. E com isso a gente encerra esse episódio de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo, que a gente vai começar um novo mundo, cujo nome é... Ó, cujo nome... O cara é... O cara dos portugueses. É o Sapos e Príncipes Encantados, ou Toad Story, né? História de sapos. E é isso, galera. Até a próxima. Falou. Fui! Beijo grande, galera. Não esqueça do seu like aqui no vídeo e também de se inscrever caso você não seja inscrito e seguir a gente nas redes sociais aqui na descrição. Beijo!